pensamientos. A veces, aquel que representa intransitável, exulte a solidão e floresça como um lírio. Gemido e exulte de alegria e louvores. Floridada, agora domina o esplendor do Carmelo e de Sabão. Seus habitantes vieram agora no Senhor, a majestade do nosso Deus. Fortalecei as mãos enfraquecidas e firmai os joelhos debilitados. Dizei às pessoas deprimidas: criai ânimo, não tenhas medo. Vede, é vosso Deus. É a vingança que vem, é a recompensa de Deus. É Ele que vem para nos salvar. Então, se abrirão os olhos dos cegos e se descerarão os ouvidos dos surdos. O coxo saltará como cedo e se desatará a língua dos mortos. Os que o Senhor salvou voltarão para casa. Eles virão acima, cantando louvores, com infinita alegria, brilhando em seus rostos. Cheios de gozo e contentamento, não mais conhecerão a dor,